Meus amigos e minhas amigas, eu sou o senador Paulo Paim. Eu sou fã do modo petista de governar. Sou um fã, o admirador do Lula, da Dilma, essa presidenta que está com uma aceitação é, inegável, primeira mulher presidindo o Brasil. Vem melhorando a vida da população. Junto com Lula e com Dilma, tiramos milhares de pessoas da linha extrema da miséria. A classe média aumentou como nunca. Mas, para melhorarmos ainda mais esse país, é preciso vincular ações municipais com a União. Por tudo isso, aqui em Vista Alegre, vamos de Kleber, vamos de 13.